Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 80, dos versículos 7 ao 19. Converte-nos, ó Deus, das celestes hostes, faz brilhar tua face e teremos salvação. Trouxeste do Egito uma videira, expulsaste as nações e a plantaste. Preparaste o terreno e ela deitou raízes e encheu a terra. Cobriram-se os montes com a sua sombra e sua ramagem se estendeu pelos formosos cedros. Alongaram-se os ramos até o mar, e os rebentos até o rio. Por que então lhe derrubaste os cercados, de modo que quem passa por ela colha seus frutos? O javali da selva a devora, e as feras do campo a destroem. Volta, te rogamos, ó Deus das celestes hostes, olha dos céus e vê e visita esta videira. Protege o que a tua mão direita plantou e o ramo que para ti robusteceste. Está consumida pelo fogo e decepada. Pereceu pela repressão da tua face. Que a tua mão seja sobre o povo da tua escolha e sobre o filho do homem que para ti robusteceste. Então, jamais nos apartaremos de ti, vivifica-nos e invocaremos teu nome. Converte-nos, ó Senhor, Deus das celestes hostes, faz brilhar tua face e teremos salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de São Mateus, capítulo 21, começando no versículo 33. Jesus disse: Escutem outra parábola. Certo agricultor fez uma plantação de uvas e pôs uma cerca em volta dela. Construiu um tanque para pisar as uvas e fazer vinho, e construiu uma torre para vigia. Em seguida, arrendou a plantação a alguns lavradores e foi viajar. Quando chegou o tempo da colheita, o dono mandou alguns empregados a fim de receber a parte dele. Mas os lavradores agarraram os empregados, bateram um, assassinaram outro e mataram ainda outro a pedradas. Aí o dono mandou mais empregados do que da primeira vez. E os lavradores fizeram a mesma coisa. Depois de tudo isso, ele mandou o seu próprio filho, pensando: o meu filho eles vão respeitar. Mas quando os lavradores viram o filho, disseram uns para os outros: este é o filho do dono. Ele vai herdar a plantação, vamos matá-lo, e a plantação será nossa. Então agarraram o filho e o jogaram para fora da plantação e o mataram. Aí Jesus perguntou: e agora? Quando o dono da plantação voltar, o que é que vai fazer com aqueles lavradores? Eles responderam: com certeza ele vai matar aqueles lavradores maus e vai arrendar a plantação a outros, e estes lhe darão a parte da colheita no tempo certo. Jesus então perguntou: vocês não leram o que as Escrituras Sagradas dizem? A pedra que os construtores rejeitaram veio a ser a mais importante de todas? Isto foi feito pelo Senhor, e isto é uma coisa maravilhosa. E Jesus terminou: eu afirmo a vocês que o reino de Deus será tirado de vocês e será dado para as pessoas que produzem os frutos do reino. Quem cair em cima dessa pedra ficará em pedaços.
E se a pedra cair sobre alguém, essa pessoa vai virar pó. Os chefes dos sacerdotes e os fariseus ouviram as parábolas de Jesus e sabiam o que ele estava falando a respeito deles. Por isso, queriam prendê-lo, mas tinham medo da multidão, porque o povo achava que Jesus era profeta. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, um domingo em que estamos retomando, né, os ofícios aos domingos, um domingo especial. Um domingo em que a Igreja de Cristo consagra a memória de São Francisco de Assis. Vamos lembrar de São Francisco, vamos lembrar de todas as suas criaturas. Hoje vamos fazer uma bênção especial para os nossos pets, nossos animais de estimação. Mas também vamos consagrar, né, a Deus esta semana que se inicia. Vamos colocar diante da presença de Deus a nossa vida, né, o nosso ofício, os nossos trabalhos, as nossas ocupações. Coloquemos também diante de Deus as pessoas enfermas. Coloquemos diante de Deus as famílias enlutadas. Mas também elevemos a Deus uma ação de graças por tudo aquilo que nós somos, por nossa vida, pela dádiva de estarmos juntos e juntas, celebrando a festa, né, de São Francisco de Assis. Oremos. Ó Deus, cujo bendito filho tornou-se pobre, para que por meio de sua pobreza encontrássemos riqueza, liberta-nos das paixões desordenadas por este mundo. Para que, pela tua inspiração, devoção e testemunho do teu servo Francisco, te sirvamos com singeleza de coração e alcancemos as riquezas do mundo que há de vir. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Agora uma bênção especial para os nossos animaizinhos, para todos os animais, mas particularmente para os nossos animais de estimação. Todos os animais foram criados por Deus. Eles compartilham conosco do destino do planeta Terra e estão intimamente ligados às nossas vidas. Ao invocarmos a bênção de Deus sobre os animais, nós louvamos o próprio Criador de todas as coisas e damos graças por Ele ter nos dado a oportunidade de convivermos com nossos irmãos e irmãs de divina criação. Peçamos, portanto, a Deus misericordioso a capacidade de reconhecermos nossa dignidade humana e a exercermos com justiça, amor e dedicação, através do cuidado para com todas as criaturas de Deus, aqui particularmente nossos animais de estimação, e assim caminhar sempre em sua santa lei. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Deus, Criador e doador da vida, e que tudo fizeste com sabedoria e destes ao ser humano, criado à vossa imagem e semelhança, a capacidade de compartilhar o dom da vida com todos os animais, nós vos pedimos que, mediante vossa bênção, estendais sobre estas criaturas a vossa mão e concedei a esses animais saúde e alegria. Ajuda-nos, nós te pedimos, para que possamos contribuir na preservação e conservação de toda a tua criação. Por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmão e irmã, faça sua prece e sua oração pessoal. Coloque diante de Deus seus pedidos, suas súplicas. Mas não se esqueça de também elevar a Deus uma ação de graças. Oremos.
Rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. E tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Agora e para sempre. Amém. Uma abençoada e maravilhosa semana. Deus seja com todos vocês. Amém.